Pessoal, esse foi um pouquinho do vídeo de hoje aqui do Monet Noiquê, do Lago de Monet. Tô indo agora para um parque de hortênsias e o tempo tá meio fechado. Então vou passar rapidinho lá, tentar mostrar para vocês alguma coisa. Vou estar jogando já o próximo vídeo para vocês. Quem ainda não é inscrito no canal, se inscreva, deixe seu like, compartilhe o vídeo nas suas redes sociais, me ajude a divulgar e me siga no Facebook, no Twitter, no Instagram e no Snapchat. Até o próximo vídeo, até mais, tchau!